Boa noite. Está a começar o telejornal. O primeiro-ministro Patrice Trovoada afirmou que Dubai representa uma inspiração, um sonho de transformar São Tomé e Príncipe, tomando como exemplo este país do Médio Oriente, um modelo de desenvolvimento. Em entrevista ao programa 50 Minutos, o chefe do governo diz que Dubai está a caminho e que o seu executivo já queimou algumas etapas. Eu ter declarado numa entrevista célebre hoje que podíamos ter o nosso Dubai em 10 anos. Ainda estamos a caminho. E vamos a caminho e caminhamos já um bocado. E o que é preciso as pessoas entenderem quando se fala de Dubai é um modelo. Não são as grandes torres de cento e tal metros, não são os carros de luxo. É o modelo e centros de qualidade. Ora, é isso Dubai. Dubai, e eu convido as pessoas que muitas vezes estão na net, em vez de perderem muito tempo no Facebook, muitas vezes até a criticarem-se, a insultarem-se uns aos outros, que façam um pouco de pesquisa e que vejam um pouco nos arquivos, até fotográficos, como é que era Dubai em 1975? Como é que era o aeroporto, por exemplo, de Dubai em 1975, que era um aeroporto muito similar ao nosso? E como é que é o aeroporto de Dubai hoje, passando 42 anos, em que esse aeroporto consegue mais de 70 milhões de passageiros em trânsito? As pessoas que olham para Singapura em 75, muito parecido com São Tomé e Príncipe, com as casas de madeira, com paludismo, e olham para Singapura hoje. Isso foi construído por homens e mulheres com dois pés, dois braços, uma cabeça, sem petróleo, e eles conseguiram. Então, se eles conseguiram essa transformação, muitas vezes com condições ainda pior de partida que São Tomé e Príncipe, nomeadamente a nível da educação, como é que nós não poderemos conseguir também fazer do nosso São Tomé e Príncipe uma plataforma de serviço, um país organizado, um país respeitador das leis, um país seguro, um país em que faz bem viver, um país acolhedor e um país que seja uma plataforma indispensável para facilitar o negócio na sub-região em que estamos inseridos, a sub-região mais rica do continente africano, uma sub-região hoje com um PIB anual de 900 bilhões de dólares, com cerca de 340 milhões de habitantes a menos de 2 horas de São Tomé e Príncipe, por que nós não havemos de conseguir? Daí que é esse o Dubai. E nós estamos a caminho porque é preciso caminhar e é preciso que passemos por várias etapas. E como eu disse há um bocado, estamos a caminho e já queimamos algumas etapas, talvez não por completo, mas já queimamos algumas. Água potável e educação são algumas das etapas já queimadas pelo governo para alcançar o desenvolvimento almejado. Para Patrice Trovoada, não há desenvolvimento sem energia. Não existe desenvolvimento sem energia. E o que nós fizemos? Hoje, a cobertura energética, o acesso à EMAI, digamos assim, em termos de eletricidade, já está quase a atingir, segundo os números que me foram fornecidos, 98%. Ora, os países da África subsaariana, os melhores, estão a 56%. Bom, então, é já algo de considerável. E o fizemos e crescemos de uma maneira espetacular nesse domínio em 3 anos. Água potável, estamos a níveis de acesso à água potável muito superiores que muitos países africanos, alguns deles com recursos muito maiores que São Tomé e Príncipe. Na educação, ou digamos, na frequência escolar, nós estamos bem também. Bom, são condições de partida. Há muitas coisas ainda a fazer, e nomeadamente, uma das grandes condições de partida são as infraestruturas de suporte, os tais dois pilares que nós definimos na nossa agenda de transformação. Dois pilares em termos, digamos, infraestruturais, que é o porto e o aeroporto.
Mas também, para além desses dois pilares, há uma série de reformas que nós agendamos no domínio da justiça, no domínio do clima de negócio, no domínio da boa governação, no domínio da informatização da sociedade. E estamos a caminho. Eu penso que, sobretudo, tomando em conta o contexto internacional, tomando em conta que a partir de 2016 nós perdemos quase 50% da contribuição dos nossos parceiros, não é? Não pela não má vontade deles, mas pela própria situação internacional, em que os desembolsos estão a menos de 50% daquilo que foram programados. Eu creio que aquilo que foi realizado tem que ser reconhecido e mais uma vez, aquilo que está feito, está feito.